Focus. And now we have constructed a square. Focus. Lateral chega na linha de fundo, arma o cruzamento, faz o cruzamento para a área, sai primeiro Juliano para fazer a defesa. Bola viaja, toque de cabeça para trás. Se esforça todo Juliano para jogar para escanteio. Seria um gol contra. Bola complicada para o goleiro do Guarani. Você vê aí, ó. Juliano faz. Aliás, o Giovani. 1-0 para o São Caetano. Cruzamento para a área. Saiu o Juliano. Joinville. Bola acaba sobrando lá na frente. Sai bem o goleiro Juliano para fazer a defesa. E o Alex ajeitou pé direito. Olha a sobra de bola. Chegou o Lima. Juliano recupera. E só. A batida do Alex. O Juliano solta. A bola pererecou. O Lima tentou ali o complemento para o gol. Não teve nenhuma intenção de atingir o goleiro. Olha lá. Ela sobrou no alto. Tanto que ele, quando viu que o goleiro... Dentro do campo. Fora da linha de marcação. Olha só. Bola na área. Corte feito pela zaga. Olha o chute de longe. Até... do Juliano jogando para escanteio. Antidoping, são dois jogadores para cada equipe. No Joinville vão fazer o exame o Gleidson volante. Vem de trás, Eduardo bateu. A bola bate na trave. No mergulho do Juliano. Você está revendo ali, ele toca na trave, a bola vai para escanteio. Escanteio batido para o Paraná, fechado. Primeira participação do Juliano. Conceição toca na bola, saiu o goleiro. Bela defesa do goleiro do Guarani, Juliano. A bola ia pro gol, hein? Do Paraná, na área do Guarani. O Wendel batendo lá o escanteio para o Paraná. Subiu, tocou! Para fora! O toque de cabeça do André Vinícius e a defesa do Juliano. Uma olhada aí, ó. Escanteio batido, Juliano pega. Aí vem a reposição do goleiro do Guarani. Serão 6 meses de campeonato. Wellington. Saiu o goleiro Juliano. O Wendel está na bola. Ele consegue manter a bola dentro da área. O corpo ficou fora, né? Os braços. E pro gol, bateu no zagueiro. O goleiro foi fantástico. Juliano, espetacular o goleiro do Guarani. Dá uma olhada nesta finalização do Arthur, ó. Tudo bem que a bola foi na direção dele, né, Miller? E a marca que abriu e ligou o carro foi justamente a do Juliano. É. Goleiro com sorte dentro. Wendel, boa bola ali pro Luizinho. Chegou, bateu. O goleiro manda para escanteio. Não saiu, não. Não saiu, não. Wendel. O Luizinho entra na cara do Juliano, só que ele bate fraco e o Juliano tem boa explosão. Mandou bem essa bola ali pro Wendel, arrumou, levantou, saiu o goleiro Juliano. Mais dois. Tá batendo o goleiro Juliano. Clebinho. Ricardo Conceição, Clebinho. Profundidade, o passe pro Marcelo Macedo, saiu o Juliano para defender. Ligação direta para o ataque do Guarani. Do Jajá. Em velocidade, bateu direto. Juliano deu rebote. Ele correu lá para a área. A bola é para ele, pelo alto. Com ele o André Leone. Toque no cantinho. Que defesa do Juliano. O Júnior levantou.
toquinho foi no cantinho ali no chão. Pau, que tem o Fabinho. Olha o cruzamento do Vanja. A bola veio cheia de veneno, o Marcelo Moreno foi lá, cabeceou no chão. E ele deu um tapa com a mão esquerda. Fantástica a defesa. O Marcelo Macedo, né? O Moreno é do Grêmio, né? Ah, é verdade. Marcelo Macedo, é verdade. Para o Vanger. Já está na grande área, o chute vem direto, Juliano. Virou, bateu o Vanger. Sai Juliano, vai lá e segura. Fabinho. Colocou para o Medina, o Jackson. Olha a bola, sobrou para o Vanger. Chute rasteiro e a defesa do Juliano. É bom jogador esse. Olha o Herrera fugindo atrás da zaga. Saída boa do goleiro do Guarani, Juliano. Fez o papel ali do Mendes. Tá falando. Renato na cobrança para a equipe do Botafogo. Saiu ali o goleiro Juliano. Lance. Olha o Maxwell, bateu pro gol, bela defesa do Juliano. Caiu no canto, fez belíssima defesa. Esse lance é tão bom quanto pintar com Lux Color. Marcou a falta, Assunção bateu, ela vai direto pro gol. Já deu o primeiro trabalho pro Juliano no rebote. A segunda chance que ele tem de cruzar a bola pra área. Meteu lá dentro, sensacional Juliano. Na cabeçada do Barcos, o goleiro do Guarani foi buscar. A torcida do Guarani reconhece. Terceira finalização do Palmeiras. Excepcional defesa do goleiro do Guarani. Agora do Daniel, tocou na esquerda para o Gerlen. Bateu cruzado, Marcos. E foi a vez do Juliano. Michael Leite chuta para fora. Prada, perigo pro adversário do Fumagalli. Dois gols já saíram. Daniel Carvalho, Leandro Amaro, Henrique na área. O toque de cabeça. Juliano pega o desvio de Daniel Carvalho e faz mais uma defesa sensacional o goleiro Juliano. Ele é reserva do time, o titular é o Emerson. Foi buscar o Juliano. Tempo, vai para dentro. Bate escanteio, Assunção, bola para a área. Subiu e tirou o Juliano. Cobrança, bola fechada, defendeu o goleiro Juliano, botou para fora escanteio. Lá vem a bola ali na primeira trave, Juliano deu de soco, quase que o Jorge Lucas, o cruzamento para ali. Olha o André, de cabeça na trave, mas já vale. Cabeça, a bola toca no chão, o Juliano defende, ela ainda pega na trave. Tava impedido, Noriega? Tava sim, a gente viu que o André... Olha o Brighton, lindo toque pro Rodriguinho, a batida pega, Juliano! O Rodriguinho chegou de frente, grande defesa do Juliano. São para erguer a bola na área. Quem ergueu foi o Breitner, Juliano. Dessa vez foi do lado de cá. O Juliano também, de repente, viu a bola caindo dentro do gol. Teve que dar um tapa e jogar para fora. Apita o árbitro. Fim do primeiro tempo aqui em Campinas. Sim. Agora é o Madson. Bateu por cobertura. Juliano. Quem é pedalada. Foi para a lateral da grande área, lá vem cruzamento, Juliano! Deu um tapa na bola, jogou para fora, escanteio para o time do Santos. Aí tendo trabalho aí o garoto Juliano. E por enquanto vai dando conta do recado, né? Algumas defesas importantes do goleiro do Guarani. Puxou para o pé direito, rolou na entrada da área, tentou finalizar, acabou pegando mal, sobrou de novo, olha a sobra, André, chega rasgando, vem Juliano. O Breitner tentou, quase que ela sobrou, Madson finalizou, o Juliano de novo apareceu bem para fazer a defesa. É bonito de ver o Giovani jogar, né? Jogador que joga com estilo, joga com a cabeça erguida. Tá boa, bateu para o gol, a primeira defesa do jogo do goleiro Juliano. Uma chegada, ele chegou bem, ó. Chegou muito bem, faltou a perna esquerda ali. Você percebe que o Paulo Roberto... Boa do Bragantino, Luiz Mário, bateu Juliano. Esquentou a mão do goleiro. Paulo Roberto. Olha a sobra, Juliano pega de novo. Vilaron. E nessa tenta chegando muito bem por ali. Achei que ele deveria até ter optado pelo cruzamento. Vem bola para a área do Guarani. A meia altura de novo. Novo desvio de cabeça do Júnior Lopes e a defesa do Juliano. Portanto, o Rodrigo Paulista, levantamento para a área. Bela saída do Juliano. Levantamento do Bruno Gaúcho para o David Sacconi. A proteção do zagueiro para a saída do goleiro. Levantamento do Andrezinho. Juliano.
Juliano, saída boa. Desvio ali do Júnior Lopes. Léo Jaime, saiu o Juliano e pegou. Chegou lá o Léo, colocou, condição legal, pode ser mais um. Defendeu o goleiro do Guarani, Juliano. Lindo lance pro Neymar. Ficou tão fácil que ele olhou pro canto, desceu. Chegou, botou na área, tá mais pro goleiro, saiu bem, saiu muito bem o goleiro do Guarani, Juliano. Tá bem, Neymar. Condição legal, Neymar da grande área, esperou a chegada. Esperou a chegada do Robinho. O Santos tentando o segundo gol na boca do gol. Pega bem o goleiro Juliano. Aliás, vai o goleiro. Embora, vai embora. Olha o Ganso, olha o Ganso, olha o Ganso, olha o Ganso, olha o Ganso. Olha o gol. Dá pra vir duas vezes. Dá pra vir duas vezes. André. Agora o Ganso. Veja a consciência do Paulo Henrique Ganso. Ele viu o Juliano adiantado. É que o Juliano se esticou todo. E depois a cabeçada na trave. Isso aí. Aí é habilidade do jogador. Não é facilidade, não. E uma baita de uma defesa desse menino Juliano aí. Falhado pra fora pro Maxson. Vai bater, pintou mais um. O goleiro salvou o Guarani. Salvou o Juliano, hein? Fabinho é o único que vai correr lá. Olha o chute do Maxson, que bonito. Esse ângulo aí da Band, você vê com perfeição. E a cobrança do escanteio foi uma cobrança clara, né? Ensaiado. Maxson, olha, triangulação, condição legal, legal, legal. Palma, Juliano! No tiro de Neymar, bela presença do goleiro do Guarani, que já evitou os dois gols, hein? E temos aí resultados da Copa Libertadores. Maxson foi pra linha, mais um, aparece pra evitar o Juliano. Olha, o Juliano evitou uns 2-3, hein? Era já pra estar mais que na Viraense, né? Quase 10. Boa bola enfiada pro Robinho. Tocou no cantinho, ele tinha ao lado dele o Marcel. Agora foi um pouquinho fominha, né? E o relaxamento já é normal, né, Luciano?